humano. Meu nome é Patrícia, tenho 43 anos e o significado do Kung Fu para mim é uma arte marcial que ela engloba tanto a parte física da autodefesa como também o autoconhecimento. Ela é completa. Para mim é a arte marcial mais completa, que trabalha tanto o físico com a mente. E os benefícios do Kung Fu para mim. Mesmo tendo iniciado esse ano e com pouco tempo, através da aula, né, as aulas que eu tive com o mestre e com o pessoal, eu pude perceber que é uma família, como isso ajuda, né, é uma autoajuda onde trabalha realmente nosso corpo físico, mas também a nossa mente. E com esse equilíbrio, a gente coloca isso na nossa vida diariamente, em todas as áreas. Isso nos auxilia no equilíbrio emocional. Isso está me ajudando muito na minha vida, em todas as áreas. Eu só tenho que agradecer. E é algo que eu coloquei na minha vida para eu fazer o resto da minha vida sempre que eu puder.